O que é valor per capita e como calcular ele no projeto cultural para a Lei Rouanet? Fica comigo. Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você vir se juntar ao canal. Basta se inscrever e clicar ali no sininho para habilitar as notificações e receber todas as atualizações de segunda a sexta-feira. Uma conta que o MINC faz é do valor per capita do seu projeto e você precisa levar em conta porque não vai poder ultrapassar o valor de R$ 375. Mas o que é o custo per capita? Ele é o valor por pessoa beneficiada do produto, dos bens ou dos serviços culturais. Você vai precisar mensurar quantas pessoas o projeto tem capacidade para atender. Sabendo essa quantidade, você vai dividir pelo valor total do projeto. Esse valor é o valor per capita que não poderá ser superior a R$ 375. Nessa conta de quantos atendidos, você pode incluir os quantitativos de atendimentos previstos para os produtos secundários. Por exemplo, um espetáculo que terá 5 apresentações em teatro de 300 lugares, ele tem a capacidade de atendimento de 1.500 pessoas. Se o mesmo projeto ainda tiver oficinas, palestras ou outros produtos secundários, você pode incluir o público estimado nesses produtos para fazer a conta do valor per capita. E vamos supor que as oficinas e os produtos secundários vão atender mais umas 250 pessoas. Assim, o seu projeto atende 1.750 participantes ao todo. Se o seu projeto tem um valor total de R$ 875, vai precisar adequar a planilha ao que está estabelecido na instrução normativa do MINC, porque o per capita neste caso é de R$ 500 e a análise de sua planilha deve levar em consideração todos os valores de mercado e de forma transparente o que você efetivamente vai realizar. Assim, a planilha, para ficar adequada ao que está previsto na lei, não pode ultrapassar R$ 656.250. Parece complicado, mas não é. Essas contas são importantes porque fazem com que você planeje todas as ações do projeto de uma forma mais real. É isso. Se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa da informação e aproveita para assistir os vídeos que eu separei para você. A gente se vê!